Fala, turma, tudo bom? Eu vim aqui no vídeo, né? Apareceu minha carona aqui primeiro no vídeo, mas é só para explicar uma coisa rapidinho, porque sim, esse vídeo é muito legal, eu quero que vocês vejam ele. Tem muitos insights no vídeo, tá? Então eu não quero perder esse vídeo. Mas tem duas partes do vídeo, dois takes que eu simplesmente perdi. Eu não sei o que eu fiz, eu não sei o que tá acontecendo, já não é a primeira vez que eu perco partes de vídeo, tá? Vocês sabem, né? Eu estou investigando o que é que tá acontecendo. Primeiramente, eu achei que era porque, como eu gravo várias TVs em paralelo, né? Tenho várias gravações de várias TVs juntas. Eu achei que eu tava pegando um arquivo, colocando em outra pasta e depois excluía a pasta, né? Eu tenho TV de 2018 ainda que eu não terminei de fazer o vídeo, né? Então eu achei que pudesse ser alguma coisa referente a isso. Mas esse vídeo aqui que vocês vão ver, eu fiz só a televisão e coloquei ele direto na pasta pra editar. Então, assim, não tem como eu ter perdido. Ainda que eu tenha gravado um outro vídeo específico, né? Junto com a televisão, mas foram vídeos pontuais, coisas pontuais, fáceis de identificar. Então, eu estou investigando o que é que está acontecendo, por que eu estou perdendo os vídeos, tá? Se é na hora da transferência para o Windows que está perdendo, ou se é o celular que não está gravando vídeo, né? Não está fechando vídeo, porque eu já tive mau funcionamento, né? Com esse celular, às vezes ele fala assim, ah, você teve um mau funcionamento, estou gravando vídeo, né? E aí aparece uma tela preta, assim, teve um mau funcionamento, por favor, reinicie o equipamento. E aí perde o vídeo, né? Quando eu tinha o Windows Phone, por exemplo, ainda na época do Windows Phone, se eu recebesse, por exemplo, um SMS, o celular ele parava de gravar e perdia o vídeo. Não é que ele gravava aquele pedacinho de vídeo, né? Ele perdia o vídeo inteiro. Então, assim, eu tô investigando o que é que tá acontecendo, tal, tá? Se eu que tô ficando louco mesmo, se eu não tô apertando o botão aqui, de repente pode ser isso, né? Mas eu sempre fico olhando aqui os minutos do vídeo gravando, né? Mas enfim, eu tô investigando ainda, tá? Tenho paciência. Eu sei que parece uma burrice, né? Perder parte dos vídeos. É chato. Eu fico extremamente aborrecido com isso, de colocar um vídeo faltando um pedacinho. E são partes importantes, né? Que nem da Pop Color lá. Eu fui filmar como estavam as formas de onda lá na fonte. Eu perdi o vídeo, uma parte super importante, né? Mas assim, gente, me desculpe, tá? Entendo, estou investigando o que é que está acontecendo, mas vai aí, esse vídeo está muito legal. Eu vou tentar reconstituir mais ou menos, tá, as partes. Não vai dar porque tem medidas lá, às vezes eu faço uma medida lá numa tensão e não tem mais como reproduzir, né? Mas eu vou pelo menos tentar explicar, mostrar qual a posição das peças, enfim. Tá bom, turma? Então fique com esse vídeo, realmente é um vídeo muito legal. Tem dicas, tá? Dicas muito legais, dicas que ninguém falou, acho que você não vai procurar na internet, não vai ter. Que até eu mesmo às vezes ficava assim, será que isso pode acontecer mesmo? Porque fica só na teoria, né? Você nunca vê na prática. E realmente aconteceu, tá? De imagem, uma imagem que tava borrando lá. Fica aí, vai ser legal, tá bom, turma? Então assim, me desculpe, fica aí com o vídeo que eu já fiz essa introdução muito longa. Espero que vocês não tenham saído da introdução, tá bom, turma? Então valeu, fica aí com o vídeo, valeu. Turminha, vamos mexer aqui nessa safarizinha, né? Um clássico. Essa TV aqui, nós vamos também trocar o cabo, tá, de alimentação. E essa TV aqui já foi feita uma manutenção, tá? E foi feita alguma coisa no vertical pelo que eu tava vendo do histórico dela, né? Porém, quando foi fazer, né, outra pessoa lá, foi fazer um reparo na fonte, parece que ela parou, tá, de funcionar. E aí, que bonitinho o cabo, viu? Bonitinha. Ela parou de funcionar e surgiu a oportunidade, né, de conversando lá com a pessoa, surgiu a oportunidade de dar uma olhada nessa TV aqui para ver o que é que aconteceu, tá? Aparentemente, eu acredito que não seja nada de grave, tá? Então vamos colocar aqui. Até mesmo que a fontezinha dessa TV é bem simples, né? É, realmente não acontece nada, tá? Não liga nem o filamento. Bom, vamos abrir. Vamos dar uma olhadinha nessa fonte, né? Se tá tudo, primeira coisa. Como a gente não sabe o que foi exatamente executado, vamos dar uma revisão visual, né? Componentes, não tem nada estourado, nada invertido. Fio solto, solda fria, enfim. Aquela revisão basicona, né? Componente faltando, enfim. Esse tipo de Vamos. coisa acontece. Eu tava imaginando que fosse algum problema aqui, né? Nessa ligação aqui, porque tá vendo, ó? Um capacitor sai dois fiozinhos e o outro sai um fiozinho, né? Que ele vem pra cá, aqui tem um fusível, ó, tá vendo? Ó?
Fusível, mas isso é normal nessa TV, tá? Tem esses fusíveis. Acho que é 44, número 44. É, tem que dar uma confirmada no esqueminha lá, mas acho que é 44. Então é um fiozinho de diâmetro. É, um diâmetro específico, tá? Isso é normal, acontece em televisões, tá? Mas a questão não é aqui não. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada nesse emaranhado. Fala sério, tá tudo em curto aqui uma coisa com a outra. Tá tudo em curto, cara. Ó. Olha esse aqui, ó. Tá um em cima do outro, ó. Não vai funcionar assim, né? Deve ter queimado o fusível no olho aí. Espero que tenha queimado o fusível, né? Aí, ó. O fusível fica desse lado, né? E pior que... Não parece que queimou, não, hein? Mas tá quebrado o vidro. É, parece que tá tudo certo, né? Acho que era mais essa questão do curto-circuito. Eu posso medir até esses... Antes de mais nada, né? Já que tá... Aqui eu vou medir o estado desses diodos. Se não, eu vou testar se ele está em curto, tá? Se ele está aberto, aí depois a gente dá uma olhada. E dá uma olhada nesse. Dá uma olhada no estado. Aí o fusível de 110 é esse aqui, ó. Dá uma olhada no fusível aí. Parece que tá inteiro, né? Foi trocado horizontal, ó. Tudo nos conformes. Diodinho dos 25, né? Eu falo que é diodinho dos 24 volts. Aquele que ele liga a fonte, né? Que é de 12 volts no flyback, que faz os aparecer os 25 aí. 24, né? No esquema é 24, mas na prática marca sempre 25 ali. Não tem problema não. Eu quero medir esses fusíveis aqui, né? Aparentemente estão bons. Mas é isso, eu vou medir diodinho, fusíveis, esse fusível e até mesmo o fio. Esse fio aqui, ó. Ver se ele tá funcionando direitinho, porque tem uma emenda aqui, Não ó. parece, né? Mas tá queimado. Tá bonitinho, cara. Ó, o fiozinho lá dentro. Mas ele tá aberto. Enfim, já coloquei um fusível aqui apropriado, tá? Vamos ligar a TV. Colocar ela na tomada, né? Tá fazendo ruído, mas não tá ligando o tubo não. Bom, aqui que tá ligado certinho. Pode ser que tenha queimado esse diodinho aqui, tá? Eu vou medir a tensão aqui, a gente pode até fazer agora, né? Eu medi os diodinhos, eles estão ok.
Agora eu vou ter que medir esses transistorzinhos aqui. Pode ser que tenha ido pro saco. Podia já ter feito, né? Diodinho, esses dois diodinhos aqui. Dois transistorzinhos aqui. Quente não tá. Vou ver quantos volts tá dando isso aqui, só de curiosidade. 21. Com certeza não regula. Olha lá, não regula. Ah, pode ser que tenha queimadas fusíveis, tá? E uma outra coisa que eu quero ver é esse aqui e também o estado desse transistor aqui deve ter ido pro saco, tá? E tem alguns pontos-chave aqui pra medir, que eu não lembro de cabeça. Mas tem um ponto aqui que tem que dar 19, acho que é esse aqui. Será que tem? Eu acho que tem 19. Não, vou medir esses diodinhos, não tão ruim não. Tem 8 aqui. Bom, deixa eu dar uma estudada aqui no esquema e vamos ver, né? Ó, turma, essa aqui foi uma das partes que eu perdi. Eu vou falar o que que eu fiz usando essa sucatinha como base, tá? Que é algo bem simples. Sempre que essa fonte aqui não tá regulando, que você altera aqui e ele não regula, é difícil dar problema aqui, tá? Pode acontecer que dê, né? Por isso que ela não regula. Mas geralmente não é isso que acontece nessa TV. Às vezes essa fonte ela sobe um pouco, às vezes ela pode ser que ela baixe, né? Tem algumas reações que podem acontecer. Mas sempre, assim, sempre não, mas assim, sempre suspeite, na grande maioria das vezes, o problema são nesses transistores aqui, ó. Aqui tá um transistor metálico, mas geralmente ele é um desse tipo aqui, tá? É esse T303 e esse aqui que é o T302, tá? Eles dão muito problema porque esses transistores eles foram subdimensionados. A Philco subdimensionou e eles dão muito problema. Você pode ver que se você pegar televisões de Safarizinha, elas geralmente estão com esses transistores trocados, porque eles não aguentam, eles não suportam, tá? O uso contínuo dessa TV. Eles são muito fraquinhos, tá? Aquele PA. Acho que é PA 6015, PB 6015, 63, alguma coisa assim. Que é o equivalente ao 548, né? 548, 558. Mas aí quando você for substituir aqui, substitui pelo 338, 327, tá? Tem que ver lá qual que é a polaridade, agora de cabeça eu não lembro, tá? Mas você pode substituir por um desses dois aqui, esses modernos mesmo, né? Da família 3X, né? 327 ou 337, 338, 337, tanto faz. E aí você pode ver, a televisão vai ficar, ela vai voltar, tá? 99% das vezes ela volta a funcionar, tá bom? Sempre esses problemas, sempre esses dois transistores. Foi isso que eu fiz lá, troquei. E aí a televisão ela voltou a funcionar, ela não. Ela tava um pouquinho alta, a fonte estava um pouquinho alta porque ela tinha um problema no horizontal que não estava funcionando horizontal. Vocês vão ver aí na sequência do vídeo, tá? Mas você trocando esses dois, substituindo e a televisão estando em boas condições, horizontal esteja funcionando pelo menos, sua TV já vai voltar a regular e você vai conseguir colocar 12 volts aqui, tá bom? E esses dois transistores, só uma observação também, esses dois transistores, eles tanto é que eles foram subdimensionados que nas novas televisões que usam fontes parecidas com essa, não exatamente, mas fontes bem parecidas, né, fontes Zener e com esse tipo de arquitetura de circuito, né, por exemplo a PB A12, né, aquela PBA12, essa PB Um PB, como é que é? Esqueci. Eu vou deixar aí na. Eu vou colocar aqui na legenda aqui o modelinho, tá? Esqueci agora de cabeça. Esses transistores já vêm com esse da série de 3X, tá? 338 e 328. Tá bom? Então, sempre quando a fonte estiver ruim, já pode trocar os dois de cara, tá? Não precisa nem ficar aí medindo aí, não, porque não passa essa vergonha, não. Já troca logo de cara, porque você já vai ter que trocar mesmo. De todo jeito, eles são fraquinhos demais, tá? E é isso, tá, turma? Aí vamos continuar na sequência do vídeo que tá bem interessante. Essa TV tem mais problema, tá vendo? Aqui na. Acho que foi mexido aqui no circuito, por isso que ela não tá funcionando. Eu troquei o trim pot lá, não resolveu nada, tá? Ó, como é que tá aqui, ó.
Se eu dou vertical, pode ser até que tá dando contato aqui, ó. Esse aqui já não é um bom sinal, tá? Aqui tem umas soldas meio estranhas, tá vendo? Ó, que a telha tá levantadinha. Eu vou dar uma conferida, mas talvez tenha sido trocado algum transistor aí do horizontal. Talvez o modelinho dele esteja errado, tá? Eu quero ver esse principalmente esse transistor aqui. O que que tem aqui? Ó, analisando aqui, ó. Aqui a gente já percebe uma coisa, quer ver? Deixa eu ver se consigo dar um zoom. Esse meu celular não tá legal, cara. Ó, mas acho que dá pra perceber. Ó, a perninha do transistor ali bem em cima do T405. Ela não tá soldada. Olha lá. Só tem duas soldadas, a outra tá aqui tortinha pra trás. T405. E também foi colocado no lugar um 327, não serve. Olha lá. 327. O T405. Se a gente for ver aqui no esquema, ele é um tipo P. Tipo P. Então tem que ser o BC338. Que é o 338, tá vendo? Pra fora, perninha pra fora, tipo P. Então eu vou tirar esse transistor, vou colocar um 338 e vamos observar a reação. Transistorzinho substituído. Tá com ruidinho de fundo, mas olha que coisa mais bizarra, cara, que bizarro. Pelo menos já tá funcionando horizontal, né? Eu acho que aquele tripodzinho lá não tá bem soldado, não. Dá uma olhada nele. Vamos evoluindo, né? A fonte tá um pouquinho alta, vou ver se consigo regular. Quer ver? Não tem que fazer isso. Agora, ó. Até que não parece que não tá ruim, não. Ah, já sumiu. Sumiu o ruidinho. Isso é tão ruim isso aqui, cara. 12,5, agora tá regulando. 12,4. Onze ponto oito. E quando a gente regular esse vertical aí, 1,8. O horizontal tá ligado. Doze ponto um. Acho que é o brilho e contraste, talvez. Aí, ó. Como a fonte estava muito alta, então ele estava com muito brilho. Tamo indo, né? Chegando lá. Vamos ver esse trimpote aí, acho que é ele. Ó, o outro problema que eu detectei é que foram trocados os dois trimpotes do vertical, tá? Só que eles estavam invertidos, um em posição com o outro. Eu tive que tirar eles dali, ó. Tá vendo esse aqui? Esse aqui é o. Tem um aqui e tem um do outro lado, né? Eles são dois, 403 e 401. E esse estava invertido de lugar, tá? Então eu vou desinverter eles. E já quero trocar os dois capacitorzinhos de linearidade, tá? Já vou fazer essa manutenção pra evitar ter que abrir ela de novo. Ai que medo, olha só isso aí, ó. Tá vendo um problema nesse capacitor aqui que foi trocado, substituído? Alguém percebe? Tá invertido, né, a polaridade? Tá invertido. O tracinho fininho é o negativo. O gordinho é o positivo, tá ao contrário.
Eu pesquisei se tinha algum outro trocado aqui. Tinha um. Esse aqui. 4, 5, mas tá certo, ó. Esses outros dois aqui foi o que troquei, né? Parece que foi só isso mesmo. Agora eu vou fazer um teste final na TV, né? Ah, vou trocar esse cara, óbvio. Esse aqui é o do som, tá? Então, assim, ele não vai ter grandes problemas, tá? Invertendo ele aqui, claro, tem que deixar ele direito. Mas como ele é só acoplamento de som, não vai dar. Não vai ser nenhum efeito pirotécnico, né? Agora, se fosse esse aqui, por exemplo, aí já é mais perigoso, porque esse aqui é filtragem, tá? Dependendo do capacitor que você inverte, não tem muito efeito, mas dependendo do qual você inverter, ele explode mesmo, tá? Se for de alimentação, assim, ele explode, tá? Aparentemente não tem nenhum trocado, é tudo de época, né? A não ser que a pessoa trocou por um de época, esse aqui, por exemplo, vai saber, né? Não, 77 aqui, ó. Deve ser da TV mesmo. Enfim, deixa eu terminar aqui que eu tô curioso. Não ficou muito bom, né? Pelo menos tá querendo oscilar agora. Ele abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. Putz. Agora eu vou ter que dar uma olhada se não tem mais nada mexido, cara. Olha como é que tá a imagem. Ela tá puxando. Ela tá muito branca e tá puxando também, ó. Parece amplificador de vídeo ou controle automático de ganho, tá? Mas o problema. Ah, sim, o vertical eu arrumei trocando a frequência aqui, ó. O controlador da frequência. Potenciômetro da frequência. Tá aqui assim ainda, não sei se vou deixar assim ou como vou fazer, tá? Aqui eu acho que talvez não tenha jeito de prender melhor, não, tá? Mas aqui, ó, mexendo no ganho, ó, parece que é ganho, né? Problema, mas ó. Pouco ganho, ela fica com pouco contraste. Você vai aumentando o ganho. Ó, como é que fica. Tá puxando, tá vendo? Pode ser. Isso aqui pode ser até tubo também, tá? Mas pode ser um amplificador de vídeo. Tá com uns traços aqui assim, né? Ó, como é que tá feia as letras. Eu vou ter que estudar isso aí, o que que é, porque pode ser várias coisas, desde tubo, né? Pode ser alguma coisa aqui no amplificador de ganho. Uma coisinha no horizontal até. Ou no amplificador de vídeo. Tem que dar uma olhada, que como essa TV aqui tá bem mexida. Às vezes pode estar aberto algum indutor, alguma coisa, tá? Porque uma resposta de vídeo ruim em frequência alta pode dar esse tipo de problema. Às vezes tem algum indutorzinho aberto aqui. Acho que só tem um indutor aqui, né? Vou ter que dar uma analisada. Então, aqui tá bem, bem complicadinha. Aí vamos lá, né? Uma outra coisa também, ó, que pode até afetar isso aqui, mas é uma coisa que a gente tem que ver, ó. O ajuste fino de frequência, ó, não tá atuando, tá vendo? A gente olhando aqui, ó, aqui fisicamente ele tá atuando. Deixa eu ver se consigo. Ó lá, tá vendo, ó? Bem aqui, ó. Pininho que sobe e desce ali, ó. Fisicamente tá atuando. Talvez tenha até que trocar esse tambor aí. Pode ser algum problema nele. Sorte que eu ainda tenho ainda um tambor desse aqui. Acho que a primeira coisa que eu vou fazer é dar uma olhada nisso. Tem que ter certeza que tá sintonizando direitinho, né? Só espero que não esteja palitada, viu?
Ó, a turma vertical dessa TV tá um pouquinho instável, tá? E só pra gente dar uma olhadinha também direitinho como é que tá, como que ela tem pouco contraste. Ela tá um pouco repuxada, né? Aliás, como ela tem pouca definição, né? Ó, como é que tá aqui, ó. Todo repuxado. Ó, o QR Codezinho aqui todo repuxado. Antes de fazer qualquer coisa, até mesmo de ver a sintonia, eu quero trocar, na verdade, eu dei uma olhada no amplificador de vídeo, tá? Ali na bobininha, tá tudo bem. Até a tensão tá boa, tá? Mas eu quero dar uma. Antes de mexer aqui, eu quero trocar o eletrolítico, né? Que faz o filtro da tensão, da fonte da tensão de alimentação do amplificador de vídeo, tá? Que é uma tensão alta aí, uns 100 e. 150, alguma coisa assim. Ela vem lá do flyback, né? Ela sai do flyback, ele retifica e filtra. Antes de continuar, quero só dar uma olhadinha nisso aí. Geralmente quando fica muito, muito ruim esse capacitor, a televisão ela perde contraste, tá? Que a gente tem contraste, então pode ser até eventualmente que não é isso, mas eu quero tirar essa dúvida da cabeça, tá? E aí depois a gente vai evoluindo aí. No nossa identificação do problema, tá? Eu não tô achando que é tubo não, sabe? Tá bem. Essa aqui tá um defeito bem curioso. A gente mexe aqui no contraste, no brilho, ó. A imagem ela não altera, ela não repuxa mais, não repuxa menos. Se fosse alguma coisa no tubo, eu esperaria uma mudança, tá, nesse repuxo aqui, ele ia ficar se movimentando. É um defeito que eu, assim, particularmente nunca. Desse modo aqui, desse comportamento, nunca vi, tá? O controle automático de ganho pode causar um problema semelhante. Mas pelo que eu tô vendo lá, não. As tensões elas estão dentro do esperado. E o que é bem curioso, né? Mas geralmente o controle automático de ganho ele dá aquele efeito quando ele tá muito muito elevado, muito atacado, né? Ele dá aquele efeito de prata, não essa repuxada aqui, ele dá um efeito de prata, né? O branco ele fica bem estouradão assim. Como se tivesse um contraste muito alto, né? E aqui a gente pode diminuir o contraste, tá, normalzinho. Então eu tenho que fazer essas investigações aqui. Eu vou trocar esse capacitorzinho. Se não der certo, aí eu quero partir pro tambor, tá? E se não der certo, aí a gente vai ter que ir lá descer lá pro circuito lá, tá? De repente o capacitorzinho também de o que pode causar, pode, em teoria tudo pode causar, né, gente? Assim, mãe de Iná, né? Mãe de Iná que eu diga, né? Mas assim, algumas coisas a gente tem que colocar na nossa cabeça, né? Tem problemas aí que são mais prováveis e menos prováveis, né? Um deles é, por exemplo, o capacitor de acoplamento de vídeo, tá? O que sai lá do circuito lá aqui de baixo. E tem um capacitorzinho que acopla o amplificador de vídeo final, que é esse cara aqui. E tem um capacitorzinho lá, eventualmente também pode ser ele, tá? Porque isso aqui é um problema de resposta em frequência, né? Parece um problema de resposta em frequência. Ele não tá respondendo muito bem às frequências altas. O que poderia até eventualmente num limite aí ser lá no FI, tá? Mas aí já a gente tem que eliminar algumas suposições antes, tá? Então eu vou fazer isso aí. Esses dois capacitorzinhos aí que eu falei, tá? Filtro do tensão de alimentação do amplificador de vídeo e o de acoplamento. Resolvido. Mas não era o Nichicon. Não era ele, tá? Eu troquei o capacitor e ficou a mesma coisa. Então esse provavelmente que estava até funcionando, tá? Mas ele já tá embarrigado aí, vamos. Já trocamos mesmo, eu não fico destrocando componente não, tá? Ficou muito bom. Sabe quem era? Era o capacitor de acoplamento de vídeo.
Esses verdinhos aqui, eles são famosos por serem ruins, né? Ó, 22 por 16. Ele faz o acoplamento entre o pré-amplificador, né? E o amplificador de vídeo. Bem, o pré-amplificador distribuidor de vídeo, né? O pré-amplificador de vídeo. Enfim, ele é um pré-amplificador de vídeo. Ficou muito legal, cara. Muito bonita a imagem. Era esse aqui, ó. Quer ver? Esse cara aqui, ó. Tá vendo? Ele faz o acoplamento entre o amplificador de vídeo. E, ó, aqui, ó. Esse pré-amplificador. Ele, na verdade, ele pega aqui, ó. Vem do detector de vídeo, né? Ele vem aqui. Aqui sai o áudio. Ele tira o áudio daqui. E aqui na continuação, ó, ele extrai o vídeo. Legal, né? É isso. Eu tenho que ver agora por que que ele tá perdendo o horizontal, às vezes liga ele tá fora. Pode ser por causa da movimentação aqui, né? Fica mexendo ali, ó. Ah, é, eu tenho que trocar isso aqui, ó. O proprietário depois me falou, ó, tá quebrado. Eu acho que eu tenho uma sucatinha, vou trocar, tá? Ó, o capacitorzinho que eu troquei tá aqui, ó. Enfim, tem algumas coisinhas ainda, tem que ver o tamborzinho, né? Eu até abri ele aqui pra dar uma olhada, mas não achei nada estranho. Dá uma olhada nesse fiozinho aqui que é bem fino, né? Funcionar, ele funciona, ó lá o núcleozinho dele. Ele aparece aqui embaixo também, ó. Dá pra ver bem a pontinha dele, né? Pode ser que tá rompido algum o fiozinho dele aqui, né? Vou dar uma observada. Tá quebrado não, gente. Ele tem um vão aqui mesmo, ó. É natural dele. E quebrou, ele tá quebradinho aqui, ó. Esse aqui não tem nenhum problema, não. Tá perfeitinho. Aqui tá certinho. Ele tá bem justo, não tá folgado, né? Aquele tá aqui. Aquele é assim mesmo. Eu nunca tinha reparado, que é a primeira vez que eu reparei nisso. E olha que eu já consertei inúmeras safaris, cara. E aqui, ó, eu até peguei uma sucata pra ver. Aqui, ó, é igualzinho, ó. Eu tenho o mesmo vãozinho ali. É igualzinho. Mais uma surpresinha. Eu tava dando uma olhada aqui nesses capacitores, né? E aí eu fui ver aqui o terra. Olha como é que ele tá, o acoplamento. O acoplamento não, né? A ligação do terra com a bobina defletora, né? Olha só. Já pensou se eu devolvo assim? Ah, é tudo terra. Se encostar aqui não tem problema e tal. Mas não tá nem soldado nem nada, ó. E tá preso por um fiozinho aqui, ó. Um fiozinho. Às vezes é até por isso que tá com aquelas falhas na tela lá, cara. Não tem corrente, sei lá. Eu tenho que resolver isso aqui, né? Que coisa, né? Fazendo uma comparação, eu acho que tá faltando o núcleo desse aqui, ó. O tambor original, ó. Tá vendo aqui, ó? Não tem nada aqui, ó. Eu achei que ele fosse mais pra dentro. Você tá vendo? Ele tem um pininho aqui, ó. Centro, ó. Esse aqui é o ajuste fino, tá vendo, ó? Vai pra um lado, vai pro outro. Esse aqui que eu peguei de uma sucata, que por sinal ainda. Que é, por sinal que é a última minha. O último tamborzinho que eu tenho de sucata. Ó.
Tem um núcleozinho aqui, ó. A gente pode movimentar ele, quer ver? Ó lá. Tá vendo? Por isso que esse aqui não faz sintonia fina. Tá sem o núcleo. Ou quebrou, ou caiu. Essa TV aqui tá parecendo mais que foi montada, viu? Uma sucata. Pegaram um monte de peça meia boca. E montaram, viu? Mas enfim, estamos dando vida para ela, né? Com esse tamborzinho aqui vai ficar legal. E aí a gente vem e coloca a capinha por cima, vai ficar novinho. Bom, turminha, vamos sinalizar a televisão, tá? Vamos. Acho que saiu aqui atrás. Peraí. Tá aqui a televisão, né? Finalizada. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Agora nós temos o controle de sintonia fina, tá vendo? E também estamos no canal 8. Antes a gente não conseguia sintonizar no canal 8, né? Só no 7. Mas agora tá aqui, tudo funcionando direitinho. Áudio. Muito bom, cara. Ficou muito legal. Bom, eu troquei o capacitorzinho dos 25 volts, tá? Eu fiz uma preventivazinha bem pequenininha nela, tá? Acabei fazendo umas substituições de alguns componentes aí, tá? Substituí o filtro do vídeo, né? Da alimentação do vídeo, da fonte de vídeo. Eu acho que eu não tô com todos os componentes aqui. Esse cara aqui que eu nem lembro de onde que era mais, não sei mais de onde que é. Ah, sim, é do vertical, né? A linearidade do vertical. Eram dois, né? O outro não sei onde que tá, não sei onde foi parar. Troquei o acoplamento de vídeo que tava dando aqueles rastros lá muito bizarros, tá? É, eu troquei também esse outro cara que eu nem lembro mais de onde é. Realmente eu não lembro de onde que é mais. Eu troquei algumas coisas lá. Ah, sim, esse aqui é do filtro do horizontal. Um filtrozinho do horizontal, ó, eu troquei. Eu troquei o capacitor de acoplamento de vídeo, tá, cara? Eu achei que ele tava com algumas linhas mais claras, mais escuras, assim. Eventualmente pode ser ele, tá? Eu realmente não acabei não percebendo depois uma evolução. Não sei se resolveu alguma coisa, tá? Mas geralmente quando dá problema no vídeo, né? Às vezes aparecem umas linhas de retraso aqui em cima e não é no apagamento, né? Pode ser o acoplamento de vídeo, tá? Eu troquei também os dois transistores, né? Eu não tenho todas as coisas aqui. Não, não é esses aqui não, mas eu troquei os dois transistores do vertical dele, troquei um transistorzinho do horizontal. Troquei os dois transistorzinhos da fonte também, que estavam ruins, né? A gente viu. É, troquei o potenciômetro de ajuste de frequência do vertical, que estava ruim também, tá? E eu acho que foi isso, né? Eu acho que foi isso. Ah, e o tambor também, né? O principal tambor. Agora não tem mais tambor, se precisar de algum tambor já era, acabou. Já é o segundo tambor que eu troco, né? Um tava com mau contato e esse aí tava sem aquele. Tava sem o núcleozinho do ajuste fino, né? Mas tá aí, né? Talvez ainda dê um retoquezinho, talvez aqui na linearidade aqui em cima, tá? Mas isso aí também é bem tranquilo de fazer, tá? Dá uma olhada aqui, ó. Tá pegando um pouquinho. Já os ajustezinhos finais, né? Mas é isso aí, né, turma? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo aí. Foi um vídeo, acho que bem interessante. Deu pra gente aprender bastante coisa. E tá aí, né? TVzinha muito linda. Tá embaixo aqui da minha Sanyozinha. Vocês vão ver, acho que em breve. Mas é isso aí, ó. Muito legal, cara. O tubo tá muito bom, tá? Excelente televisão. Vou esticar um pouquinho em cima mesmo.
É isso, né, turma? Então, valeu, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, vão comentando, vou respondendo ainda que demora um pouquinho, tá? Mas eu respondo. E até o próximo vídeo, né? Vocês vão observar que não tem ponto aqui no meio, tá? Quando desliga ela, tá? Falou, turma. Valeu, obrigadão.